essa lendinha urbana aqui, conhecida no Japão como a lenda do Oji-san, a lenda do senhor de idade, né? Senhor de meia idade. Mas como é que é, né? Carro enguiçou no meio das montanhas japonesas, cenário super comum no mundo todo. Uma hora alguém vai estar com o carro enguiçado. A moça tá lá e chama o guindaste, aquele guindaste, como é que chama? Aquele caminhão guindaste para rebocar o carro, reboque. O reboque. Lendinha super comum, batida, acho que tem uma equivalente aqui no Brasil, só não me lembro. E a mulher tá lá, né? Carrinho, QI de dois, motor de 600 cilindradas, motor de moto. Tem ar-condicionado nesse carrinho aí, incrível, cara. O ar-condicionado funciona e o carro anda com motor de moto de 600 cilindradas. Eu tinha, é econômico, é legal. Incrível, né? Staunerzinha. Olha lá o carrinho, ó. Esse aqui eu não lembro qual era, se era da Daihatsu, essa marca desse carro. E ela tá lá, manda pra amiga: olha, tô preso nas montanhas, o carro tá enguiçado, já chamei o reboque. Vai vendo, vai vendo. Não é nem muito assustadora, não. Como disse, essas lendinhas são meio fajutas pro nosso gosto, viu? Kurumaga enstoshite mugaki torenai. Chou sayaku. O carro, tipo, afogou, não dá a partida e tá preso. Aí, sabe, por mais que tenha variações, passa um carro. Aqui passou uma concha, um furgão. Passa um carro. O carro para, liga o pisca-alerta. Clássico, clássico. Mulher sozinha na montanha, carro enguiçado. Ela já vai ali e trava a porta. Se proteger desse cara aí, um senhor de meia idade. Estranho, cara. Esquisito, cara. Barbaridade. Uma bota bicho esquisito. E a atuação que usaram para fazer, para dar vida a essa lendinha urbana em vídeo, a atuação é exagerada mesmo. O cara olha e olha. Aquela cara de tarado, sabe? E ela lá assim. Não, ele, é o seguinte, eu. Quer ajuda? Ela. Não, não, não precisa de ajuda, eu já chamei o guindaste. Já veio o reboque já. Aí o cara insiste. Não, é que eu sou mecânico. Insiste. Deixa eu dar uma olhadinha no motor do carro aí que eu posso. Sabe, aquele jeitão assim, meio de tarado, meio de lento, meio de louco. Insiste com ela lá. Não, não precisa. Até porque se ele mexer também pode até dar problema depois com o reboque. O reboque geralmente é para uma seguradora, sabe? Se mexer e alterar. Mas enfim. Ele desiste, vai embora, certo? Pro carro dele. E ela pressente que tem uma coisa ali, uma sombra. Ela liga o farol do carro e ele tá ali se aproximando. Esse cara de meia idade não foi embora, não foi pro carro dele. Ela entra em pânico e tenta puxar o telefone. E o cara lá gruda no vidro e começa a bater, só que em silêncio. Silêncio total, sacudindo o carro dela, batendo o carro dela. Mas ele não grita, ele não fala. E ela, em pânico, chama a polícia. Cara! E ele apontando com o dedo. Acho que vocês entenderam, né, Copenches? Quem não entendeu? Bom. Esse senhor de meia idade estava tentando salvar ela, porque tinha um assaltante, um assassino no banco de trás dessa moça todo o tempo da história. É por isso que ele olhava estranho. Lendinha urbana, que eu penso, daquelas bem, bem simplesinhas, que contam muito em fóruns, em texto, viu? Sabe, deram vida a essa lenda urbana. Aí é que tá. Lenda urbana. Não dá para confirmar que é verdade. Não dá para confirmar que é mentira. É possível que tenha algum caso por trás desse caso? Sim, é possível. Talvez não tão rocambolesco, talvez não tão simples, mas é possível.